Meu nome é Lipe Freira. Eu era um jovem que usava álcool, usava droga. Então dependia daqueles dois vícios ali, mas ainda não tinha que noitários que estavam na rua, que deitava com outras mulheres. Mas através daqueles vícios, que as noitários, eu consigo me envolver com 4 mães de filho, que me tive 2 filhos, 2 machos, 2 fêmeas. Aquele primeiro que tive, não bateva nele teu. Sempre que chegava drogado ou bebido, chegava na porta, assim que abria o chega perguntando onde que vem, ainda começava a bater nele. Mas de conforme que a relação lá bate bem, e logo de manhã estava a pedir ele desculpa. Mas de conforme que a relação lá bate bem, não acaba por separar, bem convidado para trabalhar na ilha de Santo Antão. Coincidência, quando eu trabalho, bem encontra mais uma menina. No Tona tive mais um filho lá na Santo Antão, um rapazinho, que ele próprio nunca tive tempo para quando me mandaram o papel para a América. Ele nasci, a minha estava até entrava a barco, para voltava para Santiago para a América. Quando eu chegava dentro da América, para mim tudo coisa estava normal, mas tudo coisa ficava direito, mas tudo ficava normal mesmo. Envolvi com uma menina de fogo, de um menino no trabalho. Coincidência, não tive mais um filho, já com ele. Tudo começa de novo. Não bebia bacheu, não usava droga, começa a bater nele também. Que tive um dia que, quando eu também tenho filho, não gastava nem presente na casa, para não sair de trabalho, entra nos caves que está bem de bebida, com mulheres, com droga. E quando eu chego a casa, eu sou chamada no telefone para bater colo no hospital, por causa da minha mulher que entrava no tempo de parto. Quando eu chego bem, que é menino, tudo, e com o tempo passando, que bata fazer aquela mesma coisa, sempre que batia nele, pedia ele desculpa, ficava um dia, 2 dias, terava fim de semana, acontecia sempre o mesmo. Por fim, tive uma situação que foi preso para modo de bater nele. Lá eles perguntam se fica nos Estados Unidos ou também para Cabo Verde. Eu falei, não, também para Cabo Verde, quem é terra? Bem, eu tive que separar, bem. Quando chega, um amigo meu convidou para uma ilha de fogo, na 1 de maio que tinha na Ilha de Fogo. Para mim estava tudo certo, quer dizer, mas tudo já melhorava, mas não era que melhorava, piorava cada vez mais. Para o canto antigo, eu conheci mais uma menina, que não tive mais um filho fêmea, que ela nem menina nunca conheci. Para ele, canto não me envolvi, já estava quase para Portugal, e me lançou uma mensagem para menino. E vim embarcar para Portugal, bem sabe meter menino, quando ele volta para trás, que eu bem sobre um comenda que queria para ajudar ele, e mostrar uma foto, né? Passa a foto, eu falei, conheço aquele menino ali, eu falei assim, não. Eu falei, aquele menino que falou, mantra, que gosta de 10 anos. E a partir de lá, eu fui convidado para a igreja, mas sempre minha irmã na América, tapou a minha foto no altar. Eu tapou a foto no altar, sempre está falando assim, Felipe, vai à igreja, vai. E meu filho mais grande sempre está falando, papá, eu estava na igreja na América, uai que me larga, assim fica assim. Volta para a igreja através de um dia de noite que olha na televisão, chama, SOS. Quando chama, aquele obreira, entende muito bem, e fala assim, de uma igreja mais próxima, porque aquele pastor está auxiliou, está falando com o tudo. Bem. O pastor manda chamar com um obreiro, dá um bom atendimento. De ali começa a falar comigo, e fala, senhora Lipe, tem que fazer, tem que arrepender do pecado, para poder batizar na água, para receber o Espírito Santo. Fazer tudo na corrente, começa a dobrar o joelho, está arrepende, está pedir perdão. Depois de 3 dias, foi uma quarta-feira, eu cheguei e falei assim, quem quer batizar na água? E nem que batiza na bactéria, não batiza normalmente numa vasilha só. Eu falei, quem quer batizar na água? A minha canta eu falei que ela nem caixinha, tem que saber nem um que chega, sair de cadeira, estava frente do altar. Eu cheguei e falei, senhora, ali para o bobo, eu falei, sim, mas não comia nada, não. Quando vira para trás, um irmão estava fora do lugar, estava frente do altar. Já lá, já entrega de um beijo. Eu cheguei a batizar, eu falei, sim, estou ok. Quando batizam, eu sinto um alívio dentro de mim.
Mas coincidência já estava quase na época de Fogueira Santa. E falou para espera, depois ele falou assim, olha, Fogueira Santa se te chega, é tempo de fazer sacrifício. E viram e falaram, pastor, eu nunca tenho nenhum dinheiro para fazer sacrifício. Então, ele falou para subir ao altar, para tomar aquele pedido para fazer sacrifício. Em casa, então, minha irmã na América. Ele falou, é possível mandar dinheiro para fazer sacrifício para isso, aquilo. Ela mesma começar na igreja e falou assim, você mandou dinheiro, sacrifício, o próprio boa vida, boa alma no altar. Foi aquele que impede. Impede Deus se transformar em um homem que ele crê, de essa maneira, manter servir toda a minha vida. E se entregando, se Espírito Santo se manteve falado, manter aceita. Que canto um panseio de altar, sobe no altar, a minha bata fala, senhora, lá está subindo para pôr sacrifício ali, que é meu próprio altar. E que ele sacrifício ali fica ali, para onde diz, o tome. Não diz logo que diz nova criatura. Para nós sentir um alívio, você pensa, mo que eu nasci de novo, mo que alguém basou uma água na boa bebida leve. Dá uma alegria que nem mim quer saber aquela alegria de onde que minha tinha muito tempo, nunca terrible daquela maneira, nunca tinha aquela alegria. Para além de vazio, com álcool, dependente de álcool, de droga, com noitária que estava, nunca tinha uma vida muito bem mesmo. A partir de lá, fala com o pastor, ele me bate orientando, ele bate fala assim, agora você bate dobra o joelho, na chombo, você fala com Deus. E mim tinha, naquele tempo que eu fazia aquelas asneiras, 2 horas de madrugada, eu saía para a discoteca, para já botar mulheres, que mim, além tinha mulher ao lado mesmo, então vou usar droga, então fazia tinha coisa que nunca te esperava, um dia eu fazer. Naquele canto recebe Espírito Santo, agora aquele horário que eu saí para a discoteca, gosta de dobrar o joelho, para falar com Deus, para agradecer a Deus de tudo. E até hoje ainda pedir perdão de tudo, coisa que eu fazia, todo santo dia. E minha vida muda por completo. Eu começo a mudar, e dando um caráter diferente, e dando domínio próprio que nunca tinha. Que dinheiro que ainda tinha, está gastar só na porcaria. Gosta de saber o que está fazendo com aquele dinheiro, não pensa, não raciocina. E muda a minha vida por completo mesmo. Depois, começa a pastor fala assim, agora tem que entrar na evangelização. Coincidência na coisa de evangelização, minha irmã sempre, ainda dizem, quando fala assim, mas sabem evangeliza e ri para modo de canto, mas evangeliza e fala assim, a boa que é rapaz, e fala, com o rapaz que na América fala de evangelização, e fala assim, a minha igreja universal em Catabai, que ela linha mim. Abre a boca e fala, nunca te põe na igreja universal. Olha agora, sei quem agora, mim é então fazer parte da EVG, então ganha alma para minha pai, então glorificar muito bem, então fazer parte de FJU. Tudo coisa gosto que então fazer para honra e glória dele, para eu querer servir cada vez mais e entrega a minha vida mais ainda, para que faça se vontade na minha vida, que seja de minha vontade. Ter Espírito Santo não é só para falar, mantém o Espírito Santo. É que o Espírito Santo se habitado dentro de mim mesmo. Para modo de ter uma alegria que nem sabe o que está falando próprio. É uma alegria que gosta se tenta estar triste, nunca está triste, ponto canta louvor. Tina de quarto banho, me está canta louvor, minha mãe está perguntando, hoje aquele dia, aquele dia, ele. Então, comer não tobe música de igreja. Gosto em casa tobe nem que as músicas que tobiba. Nunca tenho nem vontade própria. Aliás, é quem é mundo mais, para nunca fazer parte daquele mundo lá. A mim gosto de fazer parte do mundo do reino de Deus, que é aquele que está vivo. Nunca sabe nem o que está falando mesmo. É só para não agradecer a Deus. Altar é para a entrega de tudo. Acabou a entrega por metade no altar, é para entrega 100% de corpo, alma e espírito. Se você entrega de corpo, alma e espírito, acredita, mas tudo terá certo. Para modo, ele está à frente e ele está falando, bem, se você pôr o primeiro pé, ele está levando. Tudo coisa que está fazendo, primeira coisa, está fazendo uma oração, não entrega nele. Se seja de sua vontade, e graças a Deus, tudo terá certo. Tudo, tudo, tudo. Não está fazendo jejum, não está fazendo oração, não está louvando de toda maneira.
Minha vida hoje, desde que faço fogueira santa, que recebo o Espírito Santo, minha vida muda totalmente. Gosto de ter uma vida mais melhor do que antes. Dorme quem nunca dormia, não está dormindo. Não tem coisa que nunca está fazendo, gosto de fazer por graça ao Espírito Santo mesmo. Como dá mais vontade dentro de mim, como naquele tempo, que ele é a vida. Vida gosto que você vive tudo para a honra e glória dele. Hoje, de facto, um pôr de flor, mas é um homem feliz com o Espírito Santo. Graças a Deus.